Lúcio Flávio, passou, Juninho, pé direito, a bomba, Bruno, olha o rebote, o chute é gol. Thiaguinho, gol! Alessandro, é do Botafogo no Maracanã. Depois de mais uma cobrança sensacional do Juninho, o Bruno espalmou e o Alessandro encheu o pé, colocou a bola na rede. Veja de novo, a bola sobrou na medida para o Alessandro. Aberto o placar no Maracanã. Alessandro, Botafogo 1, Flamengo 0. Defesa do Botafogo se posicionando. Bola cobrada, Adriano de cabeça, gol! Gol! Adriano Imperador rubro-negro faz a festa da maior torcida do Brasil. Ele subiu sozinho, hein? Absolutamente à vontade. Veja só, sem marcação. Tocou no canto de cabeça, o Castilho foi nela, mas não conseguiu espalmar. Está empatado o clássico no Maracanã. Adriano, o Imperador, camisa 10. Flamengo 1. Autorizou o árbitro. A bola chega, vem para a área. Olha a cabeçada no canto, é gol! Gol! Do Botafogo! Renato de cabeça, numa cobrança muito bem feita pelo Lúcio Flávio. Ele apareceu, se abaixou no meio dos zagueiros do Flamengo e de cabeça faz a festa da torcida alvinegra em todo o Brasil. Renato, Botafogo 2, Flamengo 1. Vamos para 43 minutos, o Flamengo vem na base do desespero. Emerson entrou na área. Perdeu o lance, ganhou na raça, Emerson colocou, é gol! Gol! Emerson! Na base da raça, alivia a pressão da torcida rubro-negra e empata o jogo no Maracanã. Emerson com muita luta, com muita vontade, com categoria, colocou a bola bonito, tudo igual no clássico do Maracanã. Emerson, Flamengo 2, Botafogo 2. Carlos Eduardo Lino, impressionante, você acabou de falar o seguinte: olha, a batata do Cuca vai assar, se o Flamengo perder esse jogo, não acabou ainda. Emerson empatou, Lino. Não acabou. O Flamengo tinha posicionamento para isso. Vários jogadores ofensivos para tentar o...